Você quer muito mais ofertas com aquele precinho? Então, vem pra economia! Vem! Filé de peito de frango Perdigão 1 kg, bandeja. Ou filé de peito de frango Sadia 1 kg, zip, R$12,98 no app. Mac and Cheese Sadia R$6,99 no app. Biscoito Cartoon 1,69 no app. Creme de leite Piracanjuba 200 gramas, R$2,45 no app. Papel higiênico Sublime Softs. Leve 16, pague 15 rolos, R$14,98 no app. Limpador perfumado Wall 2 litros. Nessa embalagem, 500ml sai por R$2,99. R$11,96 no app. Tudo pra você economizar mais.